Sejam bem-vindos ao canal Smites Brasil. Eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião. Galerinha, eu tô com o desafio de Barão Samed na solo. Muito obrigado a todo mundo que fez esse desafio. E hoje nós vamos fazer o Barão Samed na solo na Season 9, já trazendo todas as novidades de build, gameplays, rotações e tudo mais. Então, ó, já vai deixando o seu like, a dedada, que a gente vai lá, hein? Meta de 250 mil likes. Não, 150 tá bom, né? Não precisa ser mil, deixa o seu like aí, tá bom? Mas antes desse vídeo começar, eu gostaria de te convidar para conhecer um novo game chamado Turbo Slots, que vai chegar no dia 30 de março. Mas você já pode baixar a demo agora e jogar gratuitamente. E do que se trata? Turbo Slots é um universo de corrida totalmente novo. Nessa corrida, o seu objetivo principal é usar uma turbina poderosa para fazer o seu caminhão desajeitado de várias toneladas se tornar tão rápido quanto um relâmpago. Dê ao seu Turbo Junk algumas atualizações decentes. Instale boosters poderosos, abasteça gás ativo, personalize todas as peças e componentes e apresse-se. Mostre a verdadeira velocidade. Você deve entrar em uma incrível Western League e provar que você é o primeiro, o Madman do Speed. Atmosfera única, gráficos imaculados e metal em brasa estão esperando por você. Então, para você baixar a demo é bem simples, eu vou deixar para vocês o link na descrição. É só entrar aqui, clicar em baixar a demo na sua Steam e adicionar o game que vai lançar no dia 30 de março à sua lista de desejos. Aí quando lançar, você vai ser avisado do lançamento do Turbo Slots. Bora pro gameplay. A gente vai começar com uma buildzinha bem tranquila, sem muita firula, tá bom? Isso daqui é só pra gente começar fazendo o nosso teleporte. Cadê o teleporte? Nunca mais eu acho. Aqui. Nunca mais eu acho esse teleporte. O teleporte sumiu. Bom, esse início aqui tá complicado, hein, galerinha? Já deixei pra vocês aí um vídeo no canal explicando como é que funciona a solo lane. Como que tá a rotação. Fica aqui esses dois pateta. Palmas pra vocês. Fica os dois pateta ali fazendo a parada. E você é obrigado a ir pra outro lugar, né? Então você pode começar aqui, depois ir pra ali, depois ir pra lá, depois ir pra cá. E aí você vai diversificando a sua rotação. E essa skin aqui é maravilhosa. Eu tô jogando no servidor NA, tá? Porque eu estou jogando na conta Game Serials. Aqui, ó. A outra eu tenho jogado ranqueada. Eu acho que eu vou começar a jogar ranqueada nessa daqui. Jogar ranqueada nas duas contas. Essa daqui eu jogo gravando, então, ou seja, todas as partidas da ranqueada dessa conta eu gravo. E a outra eu jogo em live stream. Aproveitar que eu tenho duas contas, né? Então eu posso fazer esse lance todo. Eu odeio fazer esse camp sozinho, cara. É uma Nike. Não sei se isso é bom ou se é ruim. Tem que esperar ela usar o pulo pra poder puxar ela pra debaixo da torre, né? Ok. Bom, seguinte, ó, jogar de barão não tem segredo, tá, galerinha? Tem que estocar ataque básico no adversário, até mesmo porque nós temos aqui, ó, deixa à disposição de seus aliados a bebida, etc e tal. Aqui, ó, inimigos atingidos pelo barão terão histeria aplicadas nele. Eita. Notificação do Windows, não é o seu, é o meu. Então a gente precisa lançar histeria nos amiguinhos, né? Os nossos inimiguinhos. Esse início é bem complicado, porque o personagem dele... Ah, droga, tá de teleporte. Tem um pulo, e esse pulo pode prejudicar a gente. O nosso personagem não tem escape, tá? Então a gente tem que fazer o melhor possível aqui pra não tomar porrada. Yeah, yeah, tô bem na mira, você tá bem na... Olha o meu bonezinho do Smite, ó. Que nota você dá pra esse bonezinho do Smite que eu ganhei da HiRes? 10. Daqui é 2, mas é 10, tá? Eita, só fui falar que tava bom na mira. Fiquei mal de mira. Vou upar um, que é o meu Cleo Aveson. Bonitinho. Eita. Nervosa, né? A pior coisa que pode acontecer pra um cara que é chato assim na solo é o adversário dele se manter safe.
igual eu gosto de me manter. Eles ficam tiltados assim. Nossa, mas por que o cara não veio pra cima? Por que será, Hyrez? Vocês viram aqui o que aconteceu? O cara começou a bater no totem, ó. Eu... Pera aí. É, amiguinho. Não é assim que funciona aqui. Mas cuidado que o jungler dele está por perto. E é um Gilgatreshens. Que eu tenho espaço para fazer esse totem, ó. É importante. Daqui a pouco vai nascer o obelisco. E aí a gente tem que fazer... Morreu. Pá. É isso que você tem que fazer. Guardar elas ao pulo. Usou o pulo, amiguinho. É nóis. Boa noite. Beijinho. Tchau, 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 tchau. Aqui eu vou fazer uma build com o livro. Não recomendo você usar o livro se você estiver jogando uma partida como essa daqui com um cara que tanca um pouco mais. E para uma build Brazer. Só que eu quero testar algumas configurações, então assim, o livro ele vai servir como um encaixe aqui na minha build, tá? Um itemzinho de ajuste. Thanks. You rock! Nossa, tomou um bicudo. Cara, tomou um chute na bunda, cara. Não pode falar isso aqui. Pode falar, produção. Pode, tá liberado, então. Toma. Toma. Ih, mano, já perdemos o mid, hein. Não tá fácil pra essa Sila. Ó, aqui vai dropar uma oferenda, tá? Pegou, ó, vai lá pro nosso obelisco. Brulum, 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 brulum. E aí, quando chegar ali no máximo de oferendas, o obelisco dropa o cetro de Indra. Mecânica maravilhosa dentro do jogo, tá? Deixando aqui destacado. Tem que fazer um vídeo elogiando a Hyrez nessa Season 9. Vou falar tudo que eu gostei na Season 9. Bro, shut up. Sila tá revoltada aqui, mano. E com razão. Ah, eu usei a 3. Desculpa, não era pra fazer isso. Buguei. Você já bugou? Toma. Nossa, que pulo agressivo. Fuzil. Cara, eu não gosto dessa toxicidade. A galera é muito tóxica. Complicado jogar num servidor assim. E vou pedir pra vocês um feedback. Não sobre toxicidade, tá? Que vocês acham do áudio e da imagem? Tão bons? Eu mexi nas configurações do meu setup. E aí eu tô meio que indeciso, cara. Eu tô inseguro, na verdade. Mas cuidado com esse Gilgamesh. Eu não tenho vigia ali. User mid, cara. Mano. Complicado, hein? Oxi. Buguei. Eu não devia ter feito isso. A Kali não vai conseguir pegar esse kill, tadinha. Nossa. Que chase doido. Eu não devia ter feito isso, cara. Vacilei. Peitoral da coragem agora, tá bom? A gente vai fazer uma build com mana. Pra usar essa mana do... Essa conversão de mana do livro, né?
attack right lane. On my way. Retreat. Fugiu, tá bom. Tenho jasmim, tenho hortelã, tenho... Ai, eu sou velho. Essa música é maravilhosa. Vai dropar o cetro lá pro nosso suporte. É bom ficar com quem tá fazendo tanque, tá? O Emir, ele tanca melhor do que qualquer um aqui nessa partida. Pode ficar comigo também, porque eu vou fazer uma build Bruiser, né? Então eu vou conseguir entrar na teamfight e ajudar meu time. Mas enfim, quando você tiver de carregador, por exemplo, não pega, tá? Ontem o carregador pegou o cetro, eu fiquei meio triste, porque ele ataca a distância, ele nem tem oportunidade de ficar perto do adversário. Os caras ficam brigando, velho. Importa os dois. Os dois estão brigando. Os dois ruins do time não estão fazendo nada. Poxa. Tenho chance. Menina Nike. Tá difícil a vida pra você aqui nessa sola, hein, amiguinho? Tem hortelã. Errei, droga. Isso me atrapalha muito, Raireis. Ela tá com aquele negócio lá, o... porrete de nós todos. Ui! Tá com estranho aqui, ó, o Vigor de Jotun, que é roubo de vida e habilidade. Ok. Ok. Então vambora, né? Se ela quer, eu quero em dobro. Vou upar minha habilidade número 3 para dar uma balanceada aqui, né? Pra gente ter o dano dividido em várias habilidades, né? Depois eu upo a minha 2 ali. Tenho jasmine. A Nike não tá aguentando. Maluca. Deixa ela ali com a maluquice dela. Voltar pra base e terminar meu peitoral da coragem, que já vai me adiantar muito por causa da redução de intervalo. E aqui eu vou trazer um roubo de vida. Beleza. Dois segundinhos eu conseguia. É uma pena. That's too bad. Enemy missing middle. Tá, eu peguei um kill ali. Vamos lá, né? Complicado agora. Enemy missing middle.
Enemy Missile Middle. Complicado. Rotate. Eu não sei explicar, o personagem dele pula, atravessa a parede, né? Então, não sei escrever aqui pra ele que ele pode rotacionar. Não é errado rotacionar. Porque se ela não rotaciona e também não faz nada, não serve de nada, amiguinho. Né? Você tá aí no mid apenas existindo. Seu personagem tá existindo no mid. Você não consegue desenvolver. Bom, vou trocar de lugar aqui o meu Egito com o meu teleporte. Né? Eu também devia ter colocado vigia ali, mas eu não tinha vigia, eu esqueci de comprar. Mas tá faltando essa Sila entrar um pouquinho no jogo. Devia ter esperado ela stunar. Se tivesse esperado ela stunar, eu tinha acertado. Thanks. Eu errei pra caramba, mas tá bom. Né? Aqui. Eu vou evoluir para uma Bancroft, tá? É uma build que eu tô fazendo diferente aqui. Só que... Ok, agora dá para fazer isso. Não dá. Eu preciso dessa penetração aqui, então eu vou logo para Obsidiana. Eu posso ir para Moeda de Caronte também, se eu quiser, tá? A Moeda de Caronte é excelente. Só que... eu não sei se eu vou conseguir estocar ela nessa partida. Então eu preciso ir pra algo que me dê segurança. Só beber uma aguinha aqui. Tô com a garganta ruim. Então como eu não sei se eu vou conseguir estocar, é melhor nem tentar. Mais um pouquinho eu consegui até puxar ele. Cara, como é lenta essa Sila, mano. Pegou um kill aqui, mas foi na cagada, viu? Como ela é lenta, cara. Passou 15 primaveras pra ela chegar aqui. Com esse personagem que atravessa a parede. Eu ia falar que ela pula, né? Porque, enfim, eu não sei qual expressão usar. Mas o personagem dela atravessa a parede, basicamente. Então... como é que ela demora 15 primaveras pra chegar aqui? Tá bom, a gente conseguiu resistir aqui na solo. Foi bonitinho. Foi bonito, né? O Imi chegou, sacrificou. Todo mundo ficou emocionado. E nossa, que maravilhoso, cara. Como esse cara é bonito, né? Então, eu gostei. Vou voltar à base. Então, o Gilgamesh se achando, né? Puxar a Bancroft aqui. A build tá quebrada, tá? Mas vai fazer sentido. Aqui eu já tenho 10% de penetração. É claro que eu preciso de mais penetração. E aqui eu tenho o meu roubo de vida também, tá? É claro que eu não tô fazendo uma...
É uma build que eu tô testando, tá? Não é uma build que eu já testei. Então eu preciso ir encontrando o equilíbrio aqui. E aí eu quero evoluir o peitoral da coragem para aquele que tira do cara. Que aumenta as minhas defesas. Aqui, ó. Stocks. Ganha 20% de movimento e dobra as proteções ganhas. Como é que tira do cara? Que o cara te bate e aí aumenta a proteção. Se eu tomo dano mágico, eu ganho proteção mágica. Se eu tomo dano físico, eu ganho proteção física. Para fazer um Brazer, né? O cara conseguiu sair. Tentou congelar o cara. Ia ser muito cômico se ele fosse congelado desse jeito. Imagina o Cthulhu ser congelado daquela forma ali. Que louco que seria. Falta do Anhu pra dar uma forcinha pra gente. Enemy missing. Enemy missing. Você salvou o cara, mano. O Anhu salvou o cara, velho. Quase. Quase que o cara se safa dessa. Curando. Boa. Gigante de fogo, time. Cadê o ADC no Gigante Fogo, velho? Meu Deus do céu, que loucura. Jogada de Gigante de Fogo, ADC burro, não foi. Oh, meu Deus do céu. O time inteiro ali pra fazer o Gigante Fogo, cara. Ah, mano. Fechar aqui a Bancroft. A gente ainda não vai evoluir o peitoral, tá bom? Que eu vou trazer um outro item aqui também que vai evoluir, que vai tornar a nossa build poderosa, amiguinhos. Poderosa. A gente já tá poderoso aqui, né? Estamos poderosos. Mas a gente vai conseguir fazer essa build ficar bem poderosa. Eu não lembro se o desafio era full power, mas eu peço desculpas pelo peitoral, tá bom? Colocar uma vigia aqui. Top kills, what the fuck, bot, bro. Cala a boca. Você tá top kill, o problema é seu, mano. Quero saber se tá top kill, cara. Quero saber se você sabe jogar conquista, velho. Às vezes a gente tem que dar razão pra toxicidade dos caras, né? A Sila brigando com ele. A Sila também é boa igual ele, então, enfim. É... era gigante de fogo, cara. Era cal pra gigante de fogo. Pra gente ter uma vantagem real ali. Opa. Tô batendo, hein. Esse livro de Tote aqui faz total diferença. Attack left lane. Attack the Gold Fury. Attack the Gold Fury. ADC todo fora da rotação, é incrível, mano. Mas ele faz ali. Pelo menos ele faz uma sombra ali pra gente, né?
Põe a parede, põe a parede. Errei. Sorry. Errei, cara. É uma pena, né? Isso vai dar uma confusão, mas eu quero que essa confusão aconteça. Que a gente não fez aquela hora na tranquilidade, vai fazer na dificuldade agora, né? O barão é chato com essa 3D. Ô, menino chato esse barão. Gente, nós estamos com um buff gigante fogo. A gente não pode ficar simplesmente só andando pelo mapa, né? Acho que eu vou voltar pra base também, terminar o meu itemzinho ali. Na verdade, eu acho que eu não consigo terminar ele, né? A gente vai puxar um cajado de Tote, que vai ser evoluído pra esse daqui, ó. Que vai cair um meteoro na cabeça da galera, tá bom? Aqui a gente pode evoluir, né? Para pegar essas proteções. Estou fazendo o famoso Brazer. É aquele personagem que tem defesa e tem dano. Só que ele é um Brazer baseado em dano. Ou seja, ele vai ter uma defesa que é o suficiente para ele não morrer com facilidade. Mas ao mesmo tempo que ele tem essa pequena defesa, ele tem um poder muito alto, entendeu? Então você vai bater quase, quase não exatamente igual quando você tivesse, como um personagem tivesse com build de poder, entendeu? Izanami me batendo, eu não consigo enxergar Izanami. Tão pequenininho. Kali. O cara tá fazendo camp, velho. Bom, acho que é melhor ele fazer o split push lá. Enquanto a gente segura um pouco aqui no meio. Tem um cara passando. Cara, o time é todo descompensado, entendeu? O suporte volta à base, o mid vai fazer... vai fazer camp enquanto tá com buff de gigante de fogo, entendeu? É uma coisa que você não consegue entender, velho. Bro. Para de fazer camp, mano. A gente tem um buff gigante de fogo. Vocês estão fazendo camp, cara. Aí fica difícil de jogar desse jeito, né? Bom, vamos lá. A gente precisa de 1600 para fechar o cajado. Dude, I'm taking down towers. Oh my god. É um bot. Escrevi errado. O Y saiu junto ali, mas foi sem querer, tá bom? Power.
Porcaria desse Cthulhu, não vai acabar o ultimate dele não, mano. Aqui, gente, tá morrendo aqui, ó. Boa. Taca left lane, agora é hora de rushar, levar até a Fênix. Não tem o que fazer nesse momento aqui. Não tem hora de fazer ultimate fogo, nem linha, nem nada. Simplesmente a gente puxa essa Fênix aqui e vai no Titã. Joga tudo que tiver em cima desse bicho. O Titã, velho. A outra foi até de kill, pra quê? Tá, ok, report and roll. A Sila não, a Sila depois ela ficou quieta. Só reportar esse cara por ser tóxico é... Não é porque a gente ganhou que a gente tem que aceitar um jogador tóxico dentro do nosso time, tá bom? Puxou a toxicidade, insistiu na toxicidade. É o tipo de jogador que não deveria estar jogando o smitinho. Ih, eu cliquei errado, né? Jogador tóxico. Assédio. Bom, terminamos a partida 5-3-10. Jogamos muito bem, soubemos controlar a solo lane. Infelizmente não deu pra terminar nossa build, né? A build um pouquinho cara. A gente ia fechar o cajado, depois evoluir ele, depois ia fechar aqui o nosso inicial. É uma pena, fizemos uma build um pouquinho cara. 10 vigias é bom, dá pra gente ter um controle do mapa. 24k de dano, 24.793, fomos o top dano da partida, olha só que legal. E ainda tancamos 17k com uma cura de 2.232, ou seja, GG. Deixa nos comentários a sua opinião, gosta do Barão, gosta de jogar com ele na solo? Deixa o like também, um abraço, valeu.